Vocês vão conhecer agora uma escola de circo e que tem como uma das principais atividades a ginástica artística aí, ó. É, por conta da reforma na sede, atualmente funciona de maneira provisória no bairro Vila Bretas. 29 crianças são atendidas no local, que funciona desde 2019, né? O repórter Lucas Alves, que também é ginasta nas horas vagas, né? E o cinegrafista Bob Alves, o guitarrista, foram lá para conferir de perto. A reportagem está aqui, pode balançar. Essa quadra no bairro Vila Bretas, em Governador Valadares, cedeu para a prática de ginástica artística o espaço, que antes era usado para o futebol. Diversas crianças praticam este esporte, que faz parte de um projeto da escola de ginástica. E a gente trabalha com duas modalidades, circo e a ginástica. Foi idealizado pela criadora, né, que é a proprietária Andrízia, e ela trouxe então, a partir das experiências que ela teve com o circo, criar uma escola para realmente incentivar a prática desportiva, tanto para crianças, adolescentes e adultos também. E a partir disso a gente, né, continua aí trabalhando e hoje a gente tem o nosso próprio espaço que a gente repercute então algumas modalidades específicas do ginástica e do circo. A diversão é garantida para crianças como a Yasmin. Para ela, praticar o esporte é como a realização de um sonho. Quando eu era pequena, eu sempre gostava de assistir coisas de ginástica, sempre gostei de assistir filmes, vídeos de séries ou movimentos. Aí, quando abriu aqui perto da minha casa, minha mãe achou legal eu colocar, porque tinha vezes que eu chorava para mim entrar, porque sempre foi o meu sonho ser uma ginasta. Então, tipo assim, estou realizando ele e eu estou muito feliz. Mas não é só a diversão que o esporte promove para os esportistas. Equilíbrio, força e flexibilidade são alguns dos pilares do esporte. Lara conta da inspiração e da animação em participar da escola de ginástica. Porque eu gosto muito de acrobacias, antes eu não sabia muita coisa de fazer, por exemplo, o espacate, eu não conseguia fazer, não esticava a perna direita, agora eu já consigo. A estrelinha mesmo, eu fazia toda torta, agora eu já consegui com o tio Cléo, ele foi me ajudando muito, aqui. E você tá se divertindo? Tem quanto tempo que você tá fazendo? Eu acho que faz uns 5, 6 meses que eu tô fazendo aqui. E aqui é muito legal, muito divertido. E você vai aprendendo muito mais. Eu recomendo muitas crianças fazerem aqui. As aulas da escola de ginástica são divididas por nível e idades, como conta o educador físico. Entre as atividades estão a prática de pontes, saltos, trave de equilíbrio e das barras assimétricas. Algumas crianças já chegam com algum repertório e a partir disso a gente vai trabalhando, né, para melhorar e especificar algumas coisas. Outras chegam com não tanto desenvolvimento e aí a gente trabalha mesmo da base. As crianças elas vêm com algumas características de fazer estrelinha, fazer rolamentos, cambalhotas, né, que a gente já conhece da prática desportiva de criança mesmo. E a partir disso a gente vem trabalhando alguns aparelhos, que aqui a gente tem um solo, que é o tatame, né, que a gente trabalha as partes acrobáticas. A partir disso a gente vai transferindo então esses elementos para a trave, que seria um aparelho mais específico, que exige um pouco mais de equilíbrio. Temos também a paralela, que seria uma barra, né, que tem dois barrotes, e a gente trabalha também alguns giros e algumas acrobacias aéreas. E também temos o trampolim, que a gente vai trabalhar os saltos. Esse contorcionismo aqui pro vovôzão não dá mais não, né? Não, não é.